Boa noite a todos. Boa noite. Meu nome é César Machado, eu sou do Tolkien Talk, um canal do YouTube. Nós falamos somente de Tolkien. Então, algum de vocês deve conhecer o canal aqui. Alguém aqui conhece o canal, por acaso? Muito bom, gostei. Gostei também, gostei até da camiseta, parabéns. E junto com meu amigo Sérgio Ramos, a gente disseca tudo que tem sobre Tolkien. Teologia é uma das partes que a gente pode ter aí, né? Então eu vou dar uma geral aqui no que o professor Jonathan falou, né? Mas eu gostaria de ressaltar que é um privilégio estar aqui, porque eu também pude participar da primeira jornada Mackenzie. Eu participei da primeira jornada, que estava aqui a professora Ana Lúcia Trevisan, Reinaldo José Lopes, que é o tradutor do Silmarillion, do Hobbit, Judite, Fernanda, professor Cristiano e Cristina Casagrande também. Todos que participaram da primeira jornada, e é um privilégio estar participando agora da segunda. No primeiro eu fiz um debate sobre as dificuldades em se estudar e adaptar. Então, desde você estudar aqui no YouTube, como eu faço, até nas faculdades, no trabalho acadêmico, e também adaptar, né? Porque adaptação, a gente teve os filmes, teve animação, teve videogame, agora vai ter série de televisão. Então, quais são os desafios, né? Então, você tem diversos desafios, a gente bateu um papo sobre isso daí. E agora eu vim dar uma ajudadinha aqui na questão da teologia em Tolkien, né? Então, agradeço ao professor Jonathan, professora Ana Lúcia e ao Mackenzie pela oportunidade, né? Pois bem, então, a gente está aqui no meio da semana para falar de elfos, hobbits e tudo mais. E parece que tudo que o professor Jonathan falou estava fácil de compreender, né? Vocês acharam fácil, acessível, fácil de compreender? Pois é. É porque ele, ao contrário da maior parte dos estudos, tem muita clareza no que fez. Só que isso é raro em estudo. Normalmente os estudos são justamente nebulosos, porque ele tem um histórico de teologia e consegue observar claramente as questões bíblicas na obra. Clareza é tudo. Se você vai estudar, não importa se seja Tolkien, não tente fazer um pé caber no sapato menor. É muito comum, eu vejo essa armadilha com frequência, as pessoas querendo forçar a sua ideia para fazer aquilo caber. Você vai tomar porrada na banca. Já aviso. A gente toma primeiro na banca, depois a gente toma na vida, né? Então, o problema de Tolkien é que quando você vai estudar uma coisa, aparecem 10. E você não estudou aquela que você tinha começado. Você começa a fazer um assunto, por exemplo, eu vou falar lá dos, sei lá, fui falar de uma aranha gigante que tem lá. Aí começou que entrou na dissonância de Melkor. Aí eu falei, poxa, mas agora tem que explicar o que é uma dissonância. Não, tá bom, deixa eu anotar aqui. Dissonância. Não, mas peraí, as pessoas não sabem o que é uma harmonia. Não, então pera, não vou falar da aranha agora, vou ter que falar da música primeiro, da harmonia, da dissonância. Ah, tá, agora eu vou falar da aranha, tá bom. Aí quando eu vi, não, mas aqui eu vou ter que falar da providência também. E começa. Então é uma armadilha. Tolkien te dá um assunto, do nada ele puxa 10 e você não tem resposta de praticamente de todos. E você ainda continua lendo, por algum motivo absurdo. Né? Ele te dá um monte de perguntas, zero respostas e você continua. Mas essas problemáticas do Tolkien, na minha opinião, são parte do tempero, do sabor que ele tem, né? A dificuldade, na verdade, me instiga a continuar estudando ele. Até voltando para minha casa para falar um pouco sobre isso, porque eu me formei na Mackenzie também, tive o privilégio de fazer aqui tanto a minha graduação quanto a pós. E eu tive um professor de graduação aqui, de semiótica. E semiótica é um negócio muito louco, né? O estudo dos signos, mas não do zodíaco, né? Tem um rapaz com a camiseta do Saint Seiya aí, do Cavaleiros do Zodíaco. Muito bem. Não são esses signos. Os signos são aquilo que significa. Para trazer a semiótica para vocês, a semiótica for dummies, assim, bem, bem básica. Quando você vê o desenho de uma estrela, o que é aquilo? Ela não é uma estrela, ela representa uma estrela. Alguém falou, ah, aquilo lá em cima eu vou desenhar desse jeito.
Então, o que você vê não é uma estrela. Ela significa que é uma estrela. Quando aquela estrela está na camisa de um time de futebol, ela deixa de ser uma estrela e vira um título. Isso é semiótica. Quando você começa a dar valor, né? Quando você eleva. Então, os símbolos são isso, né? Semiótica é muito utilizado, por exemplo, em parte de logotipia. Então, tem alguns logotipos, por exemplo, da Nike, que você vê, tem aquele símbolo. Um monte de gente acha que aquele símbolo da Nike é um V de vitória, é um check. Na verdade, aquilo é uma asa, porque a deusa Nike é a deusa alada da vitória. E ela sempre ia na frente dos navios, né? Porque a vitória tem que ir na frente. Então, pouca gente sabe disso. É basicamente isso que fala semiótica. E eu tinha um professor aqui no Mackenzie, um baiano, daquele jeito, meu rei, bem sereno, ele chegava com a camisa aberta, você não botava fé. E ele começava, sentava, assim você achava, essa vai ser a aula mais tranquila que eu vou ter. Perdeu o playboy. Porque o baiano começava a falar, detalhe, era um baiano, de camisa aberta, com os badulaques pendurados, e ele falava sobre teoria do caos. O problema é que ele levava a ideia de caos a sério. A aula dele era um caos. Ele pegava o quadro, começava do nada, ele estava falando, parecia que ele estava batendo papo com você, e depois de 30 minutos você entendeu. Ferrou. Ele começou a aula já. Eu já perdi 25. Aí você começava a pegar, ele levantava e escrevia no meio da lousa. Quando ele estava no meio da lousa, ele subia. Puxava uma seta, descia. Vinha para cá, puxava de novo e começava a aproveitar todos os pontos espaçados em branco que tinham no quadro. Era essa a pegada que esse meu professor tinha. Bom, mas por que eu estou falando da teoria do caos, né? Primeiro, por dois motivos. Primeiro, que eu aprendi muito com ele, né? E eu entendi o que eu aprendi com ele. Que tudo é profundo e cheio de links. Tudo está amarrado, de certa forma. Você, às vezes, se não enxerga isso, é porque você não treinou o seu olhar para isso. Então, treino. A gente treina tanta porcaria na vida, vamos treinar um pouco, ver o mundo, né? Tirar o véu das coisas e conseguir identificá-lo. E o segundo ponto, além de eu ter aprendido muito com ele, é que eu vou fazer uma coisa muito parecida do que ele fez, né? Aqui, só que eu vou pegar leve, não vou ser 13 igual ele era. O professor Hack mostrou aqui como que é um processo finalizado. Ele falando, tá uma delícia. Olha, você está vendo aqui? Isso aqui é 1 Coríntios, versículo, sei lá das quantas, elevado à potência. Tá? Aí tá fácil. Eu vou falar para você como é que isso começa, bonitão. Aí que o bicho pega. A Fernanda que está aqui está estudando. Ela sabe como que é a pegada. E o que eu vou falar aqui vale para qualquer assunto que você quiser fazer. Não precisa ser Tolkien, na verdade. Mas eu vou falar de Tolkien aqui, né? Porque eu vim falar de coisa boa. Não é TechPix, mas eu vim falar de coisa boa. Só que, quando a gente escolhe aqui a área de teologia, parece que isso é meio abstrato. Mas se você fizer arquitetura, engenharia naval, dá para fazer do mesmo jeito. Tá? Se você quiser saber mais sobre isso, você vai lá no TT. Tem o TT da minha primeira participação aqui na jornada do Mackenzie, lá eu comento sobre isso, botânica, arquitetura e tudo mais. Então, já que eu vim aqui para não facilitar, né, para falar como começa, então eu não vou trazer as respostas para você. Pelo contrário, eu só vou trazer mais dúvidas. Porque são as dúvidas que movem o mundo, né? Não que eu vá dificultar para vocês, mas eu vou. Como que a gente tem que fazer? A busca da resposta é mais importante do que a resposta. Porque a busca de algo é que dá valor àquilo. Tudo que você teve que suar, pagar, você lembra quanto custou. E você cuida bem. Um trabalho acadêmico, uma formação, um livro que você quer escrever, quando você suou, quando você gastou horas ali para fazer e entender ele, e ter certeza que aquilo que você está fazendo é bacana, você dá valor nisso. E isso tem muito de magia élfica. Tudo que você dá a sua energia, você impregna aquilo da sua energia. O professor Jonathan citou aqui um livro chamado Morgoth's Ring. O que é o anel de Morgoth? O Morgoth é o primeiro Senhor do Escuro.
Ele é o mais punk de todos. O anel dele é o planeta. Ele dispersou tanta maldade no planeta que a maldade está encrustada na Terra. Olha o nível da obra de Tolkien. Quando ele fala que isso está encrustado, ele está falando também de labor, de trabalho. Quando você coloca sua força naquilo, seu pensamento naquela obra, aquela obra se torna mágica. Ela tem um valor diferente, ela é elevada. Trocando em miúdos, se você pega e entrega um cartão de aniversário para alguém, é diferente do que você pegar uma folha em branco e desenhar e escrever com a sua mão. A folha em branco era uma folha em branco e, através do seu talento, foi transformada em outra coisa. O cartão comprado só é um cartão comprado. Vamos iniciar falando sobre uma coisa que o Jonathan já falou aqui. As obras de Tolkien não têm alegorias, ou seja, quando você lê C.S. Lewis nas Crônicas de Nárnia, você bate o olho no leão e fala, é Jesus. E Tolkien fala o seguinte, ele fala, quanto a qualquer significado oculto ou mensagem na intenção do autor, eles não existem. Cravou. E aí tem gente falando um monte de groselha. Ele já fala, não existem. Este livro não é nem alegórico e nem se refere a fatos contemporâneos, guerras e tudo mais. O que é a história que o Tolkien escreveu, O Senhor dos Anéis, O Silmarillion e tudo mais? Ele é uma grande mitologia. A mitologia é um mito. E o que é um mito? Um mito é uma grande história, uma epopeia que passa valores. Que valores? Os valores que o autor escreveu e quis colocar neles. No caso, se você tem um autor altamente cristão, os valores que vão estar incrustados vão ser cristãos. É sobre aquilo que eu falei. Aquilo que te dá trabalho, você coloca seu pensamento, sua força ali, e aquilo parece ganhar vida, né? Ele é elevado a outra coisa. A história do Tolkien ficou incrustada nesses valores, algumas deles são bem sutis, por isso que você tem muitos ateus ou agnósticos que gostam da obra. Por quê? Porque ela não é explícita. Ela não te chama de burro em determinadas partes. Não que o C.S. Lewis faça isso, mas o foco do C.S. Lewis é um público infantil, é uma outra linguagem. Então eu acho injusto fazer esse tipo de comparação com Lewis e com Tolkien. O Tolkien acreditava que os contos de fadas eram para adultos. E o Lewis gostava desse tipo de abordagem. E o Lewis também era um apologista, então ele gostava da pregação, já o Tolkien não. Eu diria que é questão de estilo apenas, né? Então, quando o Tolkien escolhe fazer esse mito para colocar as verdades que ele acredita, ele falou, então eu vou fazer uma grande história e vou colocar tudo o que eu acredito nessa história. Daí nós temos aqui, por exemplo, alguns personagens que eu trouxe para vocês aí no traço da Magali Villeneuve, uma minha artista predileta. Nós temos o Boromir, ali, todo bonito, né? Tá batendo até um vento, ele tá parecendo um roqueiro aqui. Nós temos o Bilbo contra o Gollum e a Lady Galadriel. As coisas teológicas, né, os conceitos teológicos dentro de Tolkien, elas são gigantescas, elas são vastas. Eu queria alguns títulos, mas quem estuda teologia pode saber os títulos adequados para o estudo cristão, tá? Eu criei um negócio chamado Sutilezas do Destino. Por que isso? Porque eu acho que chamar tudo isso de providência divina, falando que Deus está agindo em cima de tudo, é um pouco engessado. Nós precisamos de nuances. Você tem que ir do branco para o preto. Então você tem tons de cinza, né? Os bons tons. Não, ok, isso então eu acho que nessas sutilezas do destino você consegue cortar a ideia da ação de Deus no mundo, em Arda, em alguns tipos. Um deles é a fé. Divido também em livre-arbítrio, a providência divina, onde todo mundo geralmente joga tudo nesse balaio aqui, os arcanos de Deus e profecias, que é a parte mais treta da questão, na minha opinião. Falando da fé, para não ficar tão vago, o Lembas. Alguém lembra aqui o que é o Lembas?
que era um pão que eles comiam, tudo mais. Olha que interessante a passagem do Lembas aqui, ó. No retorno do rei, o Frodo e o Sam, eles estão passando muita dificuldade em Mordor, né? Eles só têm aquilo para comer. E é dito o seguinte: o Lembas tinha uma virtude. Só o tema virtude já dá para você estudar. Sem a qual os dois teriam há muito tempo se deitado à espera da morte. Não satisfazia o desejo. E algumas vezes a mente de Sam se enchia com lembranças de comida e o desejo de um simples pão e carnes. E apesar disso, de não satisfazer o desejo, aquele pão de viagem dos elfos tinha um poder que aumentava à medida que os viajantes confiavam apenas nele, sem misturá-lo a outras comidas. Alimentava a disposição, dava forças para resistir e para dominar os tendões e os membros, uma capacidade que ia além da medida dos mortais. Tem uma série de termos aqui, se você quiser estudar de forma teológica, é absurdo. Ele fala que um alimento tem uma virtude, que ele não saciava o desejo, porém, ele te ajudava, e quanto mais você precisava, mais forte ele ficava. E ao final, era uma medida maior do que os mortais. O que que alimenta algo quando você mais precisa e não é algo mortal? Eu chamo de fé. Eu citei um pedaço do Lembas. Tem um monte. Só podia ser feito os Lembas pelas rainhas, tinha uma história, tinha um projeto. É muita coisa para falar sobre um pão. Outro seria o frasco de Galadriel. Quem assistiu o filme lembra, né, que o Sam utiliza o frasco para repelir a aranha, a Laracna. Olha o que é dito nas Duas Torres sobre o frasco de Galadriel. Como se um espírito indomável do Hobbit tivesse colocado sua força em ação, o cristal se acendeu, de repente como uma tocha branca em sua mão. Queimava como uma estrela que, saltando do firmamento, cortava o ar escuro com uma luz intolerável. Nenhum terror igual, vindo do céu, jamais queimara o rosto de Laracna antes. Os raios daquela luz penetravam sua cabeça, machucada, e a cortavam com uma dor insuportável. A terrível infecção de luz se espalhou de um olho para o outro. Ela caiu para trás, golpeando o ar com as patas dianteiras. Sua visão fulminada por relâmpagos internos, sua mente agonizando. O mais interessante é que Tolkien fala que a luz vinda do céu, porque o frasco de Galadriel é o reflexo de uma estrela numa água, que foi aprisionada no frasco de forma mágica, ele não falou em nenhum momento que ela sangrou, aranha, nada. O dano foi mental, foi interno, foi muito pior do que um dano físico na aranha. Enfim, por esse trecho aqui dá para escrever 5 teses de doutorado, um pós-doc e a minha predileta, a estrela em Mordor. Eu gosto muito dessa parte aqui porque ela me toca de um ponto de vista. Uma outra coisa que o Tolkien acreditava é o poder do mito é justamente você trazer essa beleza, esse ensinamento para a sua vida, quando você aplica ele, para ele não ficar genérico, no plano das ideias somente. Olha o que ele fala aqui. Frodo suspirou e adormeceu quase antes de Sam terminar suas palavras. Sam lutava contra o próprio cansaço e segurou a mão de Frodo, e assim sentado até que a noite profunda caiu. Então, por fim, para manter-se acordado, saiu do esconderijo e ficou observando. A região parecia cheia de estalos, rangidos e ruídos dissimulados. Mas não havia som de vozes ou passos. Bem acima das Efelduath, o nome das montanhas de Mordor, no oeste, o céu noturno estava pálido e baço. Lá espiando por entre os restos de nuvens sobre uma rocha pontiaguda nas montanhas, Sam viu uma estrela branca reluzir por uns momentos. Sua beleza arrebatou-lhe o coração, quando desviou os olhos da terra desolada, e ele sentiu a esperança retornar. Pois como um raio cristalino e frio invadiu o pensamento de que, afinal de contas, a sombra era apenas uma coisa pequena e passageira. Havia luz e uma beleza nobre
que eram eternas e estavam além do alcance das trevas. Falar o que disso? Quantas vezes você não está completamente ferrado e você olha aquele fio de esperança e aquele ainda te faz sorrir, você dá a volta por cima e segue seu caminho? É isso o que a mitologia está querendo te dizer. Só que eu dou o nome disso de fé. Se você é um teólogo ou pretende ser, você pode estudar isso como fé. Se você não é teólogo, você pode dar o nome mais cético de força de vontade. Passando pela outra parte que eu chamo de sutilezas, nós temos o livre-arbítrio, que eu dou um outro nome de consciência. Essa consciência, ela é vista quando Thorin Escudo de Carvalho, ou Oakenshield, se usou o original, né? Super chique. O Thorin, antes de começar a Batalha dos Cinco Exércitos, vem um corvo mágico e fala para ele: olha, o Smaug morreu, tá vendo todo mundo aqui, o tempo vai fechar. Se eu fosse você, fazia amizade com os elfos e tudo mais e ficava na boa. O Thorin fala o seguinte: eu entendi o seu conselho, mas eu não vou fazer. Vai lá chamar meu primo lá para ele trazer os exércitos dele. Um pouquinho antes, o Bard teve uma experiência bem similar. Ele estava com a cidade toda incendiada, ele não sabia como ia derrotar o Smaug, só que ele viu um tordo, um passarinho, e fala para ele: olha, no canto esquerdo do peito dele tem uma lacuna, você tem que mirar lá. É o único ponto que você pode acertar para derrubar ele. O Bard, ao contrário do Thorin, escuta, faz e é vitorioso. Isso lembra muito aqueles desenhos do Tom e Jerry, que tem tipo um diabinho e um anjo do lado, e aí o cara fica na dúvida. Ah, é exatamente isso. O Thorin escolheu ignorar e o Bard escutou aquilo e desenvolveu. O nome que eu dou a isso é consciência, ou livre-arbítrio, ou seja, você pode ser aconselhado. Quantas vezes sua mãe, seu pai falou assim: ó, faz assim que vai dar certo, você não fez e se ferrou. Mesma coisa. Na Marie, que é a minha uma saudação que eu falo, né, quando eu vou dar tchau, eu falo na Marie porque é um tipo de adeus em élfico, em alto élfico. Na Marie é uma canção que a Galadriel canta porque ela está muito triste, porque ela não vai poder voltar para a Terra dos Imortais. Só que ela está triste porque o Frodo, ela sabe da dor do Frodo. Então ela canta pedindo que os deuses tenham dó do Frodo e ajudem ele na demanda. A Namárie, ele está no livre-arbítrio porque é uma forma que a Galadriel deixa de pensar nela, pensa no terceiro, ela dá presentes para a comitiva do anel, abrigo, ela renuncia a um anel, ela não pega ele do Frodo, ajuda Gandalf quando Gandalf volta ressuscitado, ou seja, tudo isso é um altruísmo. Você pode escolher ajudar o outro. É simples assim. Isso que eu falo sobre tirar o véu. Essa situação da Namárie é exatamente isso, ajudar o outro. O nome, altruísmo. Aqui, livre-arbítrio, consciência, e dá para você fazer isso sobre muitos... Dá para você estudar sociologia aqui, muito fácil. Então, quando eu falo da Ana Maria, eu quero falar que você, só naquela canção que ela canta, você também pode estudar ali e fazer muita coisa. E eu falo que isso tudo sobre escolhas. Para dar exemplos, dois exemplos claros, você tem uma escolha que, quando você erra, você tem a queda, que é o Saruman. O Saruman teve três chances de voltar. Primeiro foi o Gandalf, que deu a chance. Depois os elfos de Lothlórien, né, Galadriel, fala para ele se redimir, ele voltar, e ainda no Condado, quem não leu o livro não sabe, mas ele não acaba igual o filme, né? Você tem mais um ótimo capítulo no livro, e ainda no Condado ele tem a sua terceira chance. Pouco Judas isso, não? Três chances, tudo mais, você vai me negar, há paralelos. E você pode ter a redenção. A redenção a gente tem na figura do Boromir. O Boromir, assim como o ladrão nos últimos momentos ali pediu a clemência de Jesus e conseguiu a remissão, né, a redenção dele, o Boromir nos últimos momentos deu a vida para salvar os hobbits
E ainda se confessou com Aragorn. Ele fala: me perdoe, eu errei. Eu tentei pegar o anel. E aí o Aragorn, que é o rei retornado, uma figura Christ-like, ele não é Cristo, mas ele carrega elementos de Cristo, dá o perdão a ele. Pô, brincadeira, né? Tá tudo aí. A providência, que é onde o pessoal coloca todo mundo nessa panela aqui. A providência divide em três níveis. Os felizes acasos, que são coisas menores, por exemplo, como quando eles entram nas Montanhas Sombrias, os anões e o Bilbo, parece que tudo é por sorte. O Bilbo acha o anel por sorte, coloca ele no bolso por sorte. Quando ele não tem ideia para fazer uma adivinha, ele coloca a mão no bolso e fala: o que eu tenho aqui por sorte, e ganha. É sorte demais, né? Nós temos um meio termo, que eu chamo de incógnitas, mas é porque realmente eu fui incompetente na hora de criar um termo melhor. Na Torre de Cliffhanger, vocês podem ver isso no filme, quando o Frodo foi pego, ele está envolto na teia, eles levam ele para uma torre, o Sam vai resgatar ele. Aquilo está infestado de orcs. O Sam vai kamikaze e entra lá. Loucão! Ele vai com a fé, mas ele foi kamikaze. Muitas vezes, as pessoas tomam alguma coisa e falam: não, mas eu tenho que ter fé. Não, você tem que ter fé, mas também te deram ponderação. Nesse caso, numa medida desesperada, ele entrou com a fé e calhou que a própria maldade acabou com ela. Os orcs brigaram entre eles e sobrou só uns três lá que ele teve que dar jeito. Então, você tem um meio do caminho, né? Nem tanta sorte, você vê a mão divina ali, mas também não é tão pesado como o termo eucatástrofe. O que é uma eucatástrofe? É uma catástrofe boa. É quando está tudo perdido, como no final do Hobbit, e do nada aparece o exército das águias. E aquilo ali te dá uma sensação de alívio, de salvação. Essa era a grande sensação que o Tolkien queria. Ele criava isso dentro de histórias e também queria para a grande história, para a mitologia. Então a providência está sempre envolta em mistérios. Mas como que Deus ou Eru, Deus no mundo primário e Eru no mundo secundário, fazem isso? Mas por que faz isso? E como? E qual é o critério de Deus? Bom, isso é um mistério, mas pior dos mistérios tem os arcanos, que são aqueles que você nem tentando você iria entender. O termo arcano eu usei aqui só para traduzir, é um mistério. Nós temos uma personagem chamada Ungoliant, que é uma aranha poderosíssima. Na descrição que nós temos dessa aranha, é dito que ela desceu do vazio quando Melkor olhou a terra com inveja pela primeira vez. Isso é jeito de introduzir um personagem? Não entendi nada. Mas não era para entender mesmo. É para ser um puro mistério. E o final da personagem? Ninguém sabe. Dizem que ela devorou a si mesma o tamanho da fome que ela tinha, que nunca era saciada. Mas por que existiu esse personagem? E tanta maldade que ela criou? Quantas vezes existem coisas no mundo primário, tragédias, e que a gente pensa, por que que Deus deixa isso acontecer? Você nunca vai ter a resposta. Aceite ou não aceite. Isso que eu chamo de arcanos. Númenor era uma terra linda, a mais elevada das terras dos homens, e nela, depois dos homens chegarem no nível de soberba absurdo, o último rei deles, Ar-Pharazôn, ele se acha tão poderoso que ele quer se equiparar aos deuses. E aí o que acontece é que ele tenta invadir a terra dos deuses, e aí o Eru Ilúvatar resolve simplesmente rachar a terra no meio e afundar a ilha inteira. A gente vai se perguntar, mas isso é justo? Da mesma forma que o dilúvio foi justo? A queda de várias cidades, a gente vê isso, Sodoma e Gomorra, tudo mais, isso é justo? São os mistérios. São maiores do que os mistérios. Estão acima do que a gente pode entender. E o Juan, que é um outro personagem do naipe da Ungoliant, que é um cachorro, que ele veio predestinado. Tudo dele seguiu um plano mestre. E quando eu chamo plano mestre, é mais ou menos isso.
É como se tudo já estivesse desenhado, um The Master Plan, e você não pudesse fazer nada contra isso. Mas será que não pode mesmo? Será que as profecias elas são estanques, engessadas? Depende. Eu não vou ter respostas aqui. Mas nós temos profecias para o bem e para o mal. Para o bem, nós temos a figura de Tuor. Tuor, a gente tem agora no livro A Queda de Gondolin. Né? Ele é trabalhado no Silmarillion, mas agora o livro recém-lançado A Queda de Gondolin, onde ele escuta as palavras do Vala, um dos deuses, ou arcanjos da água, que fala que ele e o filho dele, Yarendil, iam ser a grande salvação dos filhos de Lúvatar, dos homens e dos elfos. O Tuor, ele se permaneceu fiel às palavras do Ulmo, claro, sem antes errar bastante, né, no estilo do Davi, né? Errou bastante até acertar. E também tem uma questão aí, Davi e Salomão, tem muitos paralelos que você pode fazer. Mas o Tuor era uma profecia do bem que se cumpriu. Já profecias do mal também se cumpriram. O primo do Tuor, que era o Turi, a bagunça da história dele começou com o pai. O Húri, ele desdenhou do Morgoth. E aí o Morgoth jogou uma maldição nele. E essa maldição, entre aspas, caiu no Turi, o filho dele, através do Glauron. Só que é dito diversas vezes na obra do Tolkien que o mal não tem esse poder, ao contrário do bem. O que acontece é que todas as escolhas que eu falei no livre-arbítrio do Húrin e do Túrin foram ligadas à soberba, à ego. Mesmo eles tentando fazerem certo, eles usaram os meios errados. E eles acabaram atraindo para si a maldição. Se eles tivessem mudado um pouco da postura deles, não teria acontecido isso. Bem parecido com a vida de algumas pessoas, né? Tem pessoas que você quase implora para ela mudar de postura e ela não muda. Está aí o paralelo. No caso da profecia do mal, na mitologia do Tolkien, ela é falsa. Já a profecia do bem, ela é verdadeira. A gente vai voltar para as escolhas de livre-arbítrio. Agora que começa a treta. Porque eu falei de todos esses temas e nomes, só que eles começam a ter intersecções. Porque até que ponto a força de vontade tem a ver com os mistérios da providência? Porque Sam foi completamente kamikaze quando entrou lá. Será que foi certo? Será que foi Deus agindo naquilo? Não sei. Tem material para estudo aí. Da mesma forma, a mesma força de vontade entrou num plano ainda mais doido. Porque Beren e Lúthien, o casal de livro que vai sair no livro agora em novembro, estavam com o destino enredado ao Luan, que é o cachorro, né? O cachorro do tamanho de um cavalo, tal, que ela montava, o cachorro. Então, o Tolkien ele começa a fazer essas intersecções e a malha vai ficando cada vez mais densa, mais amarrada. É aquilo que eu falei, você vai procurar falar de fé, de repente você já está falando de providência, de arcano, de profecia. É muito denso, muito complexo. A gente está falando de uma obra que um homem dedicou 60 anos da vida dele e o filho dedicou mais 40. São 100 anos para uma história. Quando você lê o Silmarillion, o Hobbit e o Senhor dos Anéis, é uma história só. A diferença é que ele está separado em livros. Né? E aí, nas escolhas de livre-arbítrio, eu fiz um paralelo aqui porque se parecia que o Gollum estava destinado a fazer algo, a ter aquele propósito que o professor Jonathan falou, isso não seria injusto? Porque parece que ele estava fadado à queda. Será que ele tinha redenção? Algumas vezes se mostrou que sim. E aí cabe o questionamento para vocês levantarem, caso alguém for estudar. E falando sobre a redenção e tudo mais, eu tirei essa foto aqui um dia que eu estava indo para o meu almoço, e essa foto me lembra muito meu professor baiano, lá da semiótica, né? A gente andou, e voltamos nesse ponto aqui. Esse meu professor, ele me ensinou muitas coisas, mas em especial a enxergar as coisas. Então, assim como o Sam enxergou aquela estrela no meio de toda a escuridão de Mordor e aquilo aqueceu o coração dele, um dia eu estava muito triste e eu estava andando pela rua e essa flor tinha nascido no meio das fissuras do concreto.
um lugar completamente cinza e árido. E a flor nasceu lá. Linda, desse jeitinho. Essa foi a minha estrela. Ela iluminou meu dia. E eu nunca mais esqueci dessa flor. Da mesma forma que eu nunca esqueci da passagem. Ainda na queda de Gondolin, a gente tem a seguinte passagem. Quando Glorfindel sacrificou, um poderoso elfo se sacrificou para matar um Balrog, ele se jogou de um precipício para liberar a passagem do resto da população que estava fugindo da cidade em chamas, é dito que quando ele morreu, pegaram o corpo dele e enterraram. E no túmulo, é dito. E ali surgiu uma relva verde, e flores amarelas se abriram em meio à aridez da pedra, até o mundo se transformar. Então, a minha mensagem é: tirem o véu das coisas e enxerguem as flores no meio das fissuras áridas. Obrigado.